Vamos de câncer? Vamos lá. O que reserva essa semana para os cancerianos? Semana de câncer, a carta dos enamorados, determinando que será uma semana de harmonia, principalmente familiar e amorosa. Fala aqui sobre grande união. Então é uma semana para curtir, é uma semana para aproveitar essas sensações e esses sentimentos. O grande ápice da semana vai ser na quinta-feira, aonde realmente o lado amoroso e a parte de união vai estar muito em alta. Então aproveita o final de semana, porque já que vai estar nesse pique todo, vai ser uma semana ótima para vocês. Ai, perfeito. Excelente semana.